vamos para mais um Fala Terráqueos, é isso aí, começando mais um vídeo para vocês. Hoje vamos falar de livro, exato. Eu li o livro Tambores de Angola, é um livro espírita, tá? O médium é o Robson Pinheiro e o espírito que o psicografou foi o Ângelo Inácio, tá lá? Vamos lá, o livro fala nada mais nada menos do que a origem da Umbanda e deixa bem claro para nós que a verdadeira Umbanda não faz trabalhos, não cobra por isso e simplesmente é uma sessão normal, né, com seus cânticos, né, os médios recebem ali as entidades, os caboclos, os pretos velhos e mais outras que existem dentro da Umbanda e é tudo tranquilo, né? Não exige nada da pessoa, simplesmente dá orientação, né? Se a pessoa precisa fazer ali um estudo, se a pessoa precisa ir mais vezes naquele centro, se ela tem que trabalhar de alguma outra forma, tá? Então não há cobrança, não pede para as pessoas ir na esquina fazer trabalho, para ficar com alguém, acender vela, botar galinha, botar vinho, nada disso. Então a verdadeira Umbanda, ela simplesmente é tranquila com sessões normais. Então os outros centros espíritas se dizem de Umbanda, tá? Basicamente não são a verdadeira Umbanda, porque pedem trabalhos, porque matam animais, porque cobram da pessoa, etc, etc. E às vezes não acontece nada daquilo esperado. Então vamos ficar bem cientes disso, então é bom a leitura desse livro para esclarecer. Outro ponto que é esclarecido no livro é dos Exus. Espíritos temidos por todos, né? Na verdade todo mundo acha que os Exus são, né, os grandes obsessores e na verdade não é nada disso, eles são os guardiões dos trabalhos da Umbanda, principalmente quando há a sessão, né, cada um ficando no ponto ali guardando, ou quando há trabalhos na espiritualidade e eles ajudam o encaminhamento de espíritos, eles ajudam a pegar também no mais pesado, exatamente. Então são guardiões que trabalham a favor do próximo, fica bem claro isso. Um outro ponto muito bom é que muitos falam, né, somente no espiritismo, muitos falam de que dessas coisas de tomar banho de sal grosso, de ervas, não sei o quê, que isso tudo não vale para nada, que isso é tudo ritual. Mas em todas as religiões existem rituais, até dentro do espiritismo existem rituais. Então, nada mais é do que ele explica que as ervas, as plantas, né, e tudo mais que é pedido, os chás, tem uma energia que trabalha a favor do próximo. Tá? Então aí eu me lembrei de uma coisa importante. Na série André Luiz, há um livro em que ele relata, né, que como muitos espíritos já desencarnados estão lá em tratamento, ainda precisam do contato terreno, eles trazem esses espíritos para a terra, para as florestas, para o mar, para exatamente pegar a energia, o ectoplasma das plantas, né? A energia do mar, de sentir as ondas ali, para que haja uma cura e uma melhora mais rápida através disso. São espíritos que ainda necessitam desse contato terreno. Então, não é a mesma coisa? O espiritismo, né? Na Umbanda, só que na Umbanda pede para tomar um banho, mas no espiritismo os espíritos são ali levados para a mata e para o mar. Gente, é a mesma coisa e fica-se aí com um preconceito enorme. Então vamos cortar esse preconceito. Aliás, o livro é justamente para isso. Porque aqui trabalham junto o espiritismo e a Umbanda, exatamente. Num processo aí de desobsessão do principal personagem, e aí as coisas vão sendo unidas, ou seja, espiritismo e Umbanda precisam trabalhar juntos e muitas vezes trabalham. Lembrando que no livro Dramas da Obsessão, do Bezerra, isso já acontece, tá? Então, é clarear. Há muito preconceito, né? Na verdade, a gente nem sabe como isso ocorre. Bom, falei no centro das plantas, dos Exus, que são os pontos mais importantes. Provavelmente vocês não vão encontrar isso tão fácil numa casa espírita, tá? Vão ter que procurar em livrarias ou em sebos, porque casa espírita censura esse tipo de livro, exatamente, né? Não deveria. Mas, tudo bem. O único senão que eu vejo como leitor, né, como um pouco que eu conheço da mediunidade, um pouco que eu li, é que logo no início da introdução, o médium descreve como ele recebeu este livro. Ele tinha passado por uma doença, tinha quase morrido, há poucos dias estava em casa se restabelecendo, e aí a entidade dele, né, o mentor, aparece para ele, que é um indiano, e fala que precisa ele voltar a trabalhar já. Ele fala que não, porque ele está com dores, não sei o quê, mas o espírito insiste, fala que ia usar ele somente por 10 minutos, tá? E aí ele acaba aí falando que não tem como fazer, mas o espírito, faz ali mesmo na máquina, que era no computador, ele ainda fica em pé e começa a digitar ali este livro, né? O que seria 10 minutos, na verdade, foi das 8h20 da manhã até as 2 da tarde. Quando ele recobra, quando ele volta a si, ele vê que ele escreveu um livro,
Né? E na verdade o espírito o enganou. E ainda quando ele vê, foi a primeira vez que esse anjo Inácio apareceu, ele também não foi avisado disso. Então ali colocando algumas dúvidas perante a isso, assim, um mentor de um médium não faria isso. Primeiro que ele estava doente, tinha acabado de fazer uma operação ali que não é explicado, disse que estava doendo muito. E segundo, né, mente dizendo que ia usá-lo por 10 minutos e usa por horas. E não avisa que ainda um outro espírito iria escrever alguma coisa e não aquele mentor. Então essas são dúvidas, assim, porque pelo que a gente conhece, pelo que a gente estudou, um verdadeiro mentor, um mentor ali, né, que tem ciência do que está acontecendo com o seu médium, não faria esse tipo de coisa desta maneira. Então fica uma dúvida aí. Mas isso não invalida que as pessoas possam ler o livro e esclarecer sua mente sobre o que é Umbanda, principalmente os espíritas. É isso aí, gente. A gente volta demorando com outro Fala Terráqueos. Tirem suas dúvidas, deixem seus questionamentos, se inscrevam no canal, tá? Se quiserem perguntar sobre esse livro, perguntem. Mas o mais importante é lê-lo, ok? É isso aí, gente. Tá? Sem preconceitos, com a mente aberta. É isso aí, gente. A gente volta a qualquer momento. E não esqueçam os Pirandelos às quartas e às sextas. É isso aí. Até mais, pessoal, com mais um Fala Terráqueos.